Olha, e agora nós vamos voltar a falar ao vivo com a repórter Juliana Soares. Ela está no Centro Eventos de Itajaí, onde acontece a Marejada, mais uma edição da Marejada, né? 25ª edição, comemorativa, inclusive, não é mesmo, Juliana? É isso mesmo, Graciano. E caminhando por aqui, eu encontrei pessoas que fazem o que atrai, né, os visitantes chegarem até aqui, que é a parte da gastronomia. A gente tem ali 14 entidades que servem algumas refeições e também temos a Casa do Bacalhau, uma das refeições mais procuradas. E eu encontrei o responsável pela parte da preparação, né, dessa alimentação aqui. Já foram mais de 300 quilos de bacalhau, além de outros pescados. E eu perguntava para o Osmar, o que que o bacalhau tem de especial, né? Por que que é um prato tão procurado e tão saboroso? Olha, é um prato que é norueguês, né? E todo mundo acha que o bacalhau vem de Portugal, mas é ao contrário, vem da Noruega. Então ele é muito saboroso devido ao próprio... No salgue dele, que ele é salgado, então dá o gosto especial, é o sal. E na hora do desalgue, você que trabalhando bem, tipo 36 horas de desalgue na água, dentro do freezer, ele fica muito bom. Agora, quantos tipos de preparações o senhor utiliza ali para fazer o bacalhau, ou tem uma receita só? Não, eu tenho vários pratos, tenho em média de 8 pratos hoje, né? Então, e é tudo diferente, né? Cada um é uma preparação, cada um é uma montagem e um é o melhor que o outro. Olha, só de falar, Graciliano, eu já fiquei sentindo aqui o cheiro, já senti o sabor e inclusive eu já combinei com o Paulinho. Essa semana a gente vai voltar aqui, vamos fazer um prato ao vivo especial, porque também não basta vir só trabalhar, né, Graciliano? Eu também quero é saborear, né, Paulinho? Isso mesmo. Nós estamos aqui marcando presença na Marejada, né? E esperamos você, Graciliano, para presenciar aqui, para prestigiar o evento. E é isso aí, eu posso só convidar o pessoal a participar dessa maravilhosa festa. Agora já foram mais de 300 quilos de bacalhau, fora o restante de pescado ali na casa de vocês. Isso, foram mais ou menos 330 quilos de bacalhau, 50 quilos de camarões pistola e 50 quilos de côngreo. Bastante peixe para alimentar essa gente. É bastante peixe para alimentar todo esse pessoal aí, que e é com muito carinho feito. Tá certo, Paulo. Então, combinado, sexta-feira a gente vai retornar aqui. Graciliano, já combinamos ali como vamos fazer o link e vamos preparar uma receita ao vivo para você que está em casa do que está sendo servido na Casa do Bacalhau. Tá bom, ô Juliana, só pede para o nosso cinegrafista dar um zoom lá e pegar os bonecos que estão aí chegando próximo de vocês. Ah, não é, Juliana? Não, é fácil. É isso mesmo. E olha, daqui a pouquinho eu vou conversar com eles e tem uma surpresa pra você dos bonecos. É daqui a pouquinho, só me dá um tempinho. Tá bom, vamos aí daqui a pouquinho então com esse tempinho, Juliana Soares, falando direto do pavilhão da Marejada em Itajaí.